tentar fugir do sol. O desafio vai ser duas duplas e duas bolas. Duas bolas. É! Vamos tirar a dupla agora já. Vamos. Eu e o Vitor contra vocês dois, vai. Então. Olha só, vai ser assim. Se nós dois estarmos no gol, eles vão ter duas bolas, eles vão chutar ao mesmo tempo, a gente tem que defender o máximo dela possível com o inverso, entendeu? Parece fácil defender. Ah, vai defender com dois goleiros? Mas não, rapaz, são duas bolas ao mesmo tempo, então é difícil. É. Quem criou o desafio foi o Túlio e claro que a gente roubou a ideia. Vamos! Não, foi tu. Ele, foi eu e o Túlio. Não, fui eu porque eu jogava isso em Goiânia. Não. Também jogava. Aí eu falei pro... Foi a infância brasileira. Aí eu falei pro Vitor. Brasileira inteira. A infância brasileira. Não vai ser gol, não. Ah, é? Ah, tá. Então ele não tá roubando a nossa ideia. A gente tava dando a história. Ele roubou a nossa ideia e piorou a ideia. Nossa, é, porque o do gol agora é muito mais legal. Deixa eu fazer o do gol a gol no meu canal. Deixa... Então... Vai ficar muito mais... E, gente, pra quem não viu no meu Instagram, eu postei uma foto maravilhosa do meu cabelo novo, como que tá. Chega na escola... My life Nike. Escola não, que acabou, mas chega com seus parceiros pra lá. Nike. Porque... Nike na cabeça aos pés. O meu teu tarabinho. Tá pra lá. O que tô fazendo, Túlio? Eu sou um robô. Ah, Fertonani, você não assustou, né? Nossa, você estranho. Os dois chutes tem que ser ao mesmo tempo. É só isso mesmo aí que eu sei. Tá bem, vou receber já? Não, pagamento já? Caio, eu preciso do meu pagamento adiantado. Tô trabalhando muito esse mês. Luva, cadê um canal, tio? Anjo, deixa... aí você vai defender. Nem eu, nem você. Ah, não, eu vou perder. Peguei. Ah, medroso. Oh. Gente, tô postando foto no Instagram, curte lá, da Nike da cabeça aos pés. A bola vai ser dessa linha aqui? Quer dizer, as bolas, porque o homem vai chutar junto. Vamos lá, oi. As bolas. Bora! Bora! Oh, vamos combinar, que lado você vai chutar? Fala baixo. Fala duplo. Tá bom, então, também vou. 3, 2, 1, valeu! Caraca, a minha, ele foi lá, aí eu saí por baixo da perna dele, velho, ele tampou com o bombom. Não acredito. Vamos, ele tá com 0 pontos. 3, 2, 1, esse medicamento, quanto de cara que você tem? Mano, chutou ao mesmo tempo que eu, né, ó, então fica mais fácil. Uma rodada, eu peguei duas, o Vitor na outra rodada defendeu as duas. Então, chorei, eu quebrei o dedinho. Ah, sempre machuca sempre esse dedinho. Dedo, sempre o dedo. 3, 2, 1, valeu! Né? Viu? E aí? Por quê? Oi, vem cá, oi, vem. Porque a gente tá ao mesmo tempo, né? Exato, porque então. Aí o pessoal foi tentar pegar minha bola lá no ano, a sua bola no meio entrou tranquila, entendeu? Ao mesmo tempo. Então, pelo menos a gente agora combinou certinho, né? Graças a Deus. Bom, vamos 5 direto. Tá bom, então vamos 5. Vamos 5 direto, era. Ai, os caras fizeram um gol aí, ó. Um gol. Tá querendo 6 chutes. Não, Tulinho, o Tulinho tá estiloso hoje. Estiloso. Tulinho, você tá estiloso hoje, hein? Gostei. Você gostou? Faixinha aqui de camisa Nike, maneirinha no peito, pá, brancão, meio branco. E já não tinha tempo. É porque. Ai, eu não tava em casa. 3, 2, 1, valeu! Aí, ué! Ai, você entendeu? A gente mirou nos dois. Por um tempo ele ficou. Boa! Se você tirar um de cada vez, aí é mais fácil. Verdade. Vamos lá, 3 mas pontos. Mas vamos, hein? 3, 2, 1, valeu! Entrou a minha, a sua, eu não sei. Entrou, eu acho que entrou, não foi? Eu acho que entrou, mano. É. Acho que entrou só uma, entrou só uma. Entrou só uma. O Baixala falou que foi um gol. Só então, um gol. 4 pontos de 10. Chutes. É, só 40%. Vamos lá no gol. E, mano, se você gostou desse desafio que a gente criou, já deixa nos comentários, foi legal. Pois, tá? Pois. Ainda bem que você fala a gente no plural, tá? Obrigado pelo mérito, Caio Lô. Mano, é da linha. Ué, tá, você tá. Ah, não, olha aqui, 1 metro só. 1 metro não, bem menos. Olha aqui, ó. Tá errado, Túlio. Que errado, tio, vai. Não tá, da linha, meu ponto, você que sabe, eu já tô avisei. É isso aí. Você acha que ele tá na linha? Tá, agora é linha, ó, lá, nossa, linha. Agora tá na linha. Mano, é muito, dá muito medo ficar no gol, tio. Agora os caras devem estar com medo, ou não, não sei. É chato, é ruim, dá vontade, dá medo de tomar bolada na cara. E agora é nossa hora de se vingar e dar uma sensação do mundo. Pô, se vocês fizerem um gol agora, vocês pagam uma coxinha e um refri pra mim. Pra você? É. Demorou. Ah, vai pro lado, fica servindo nada. 3, 2, 1, valeu! Cara, tentando
puta sorte que uma bola bateu na outra e tirou. Os caras não tiveram mérito nenhum. Não tive mérito nenhum. Você tá doido? Ou ele tirou uma, eu tirei outra. Aqui é Ederson. Eu tô com frio. Sua teta tá marcando. Hã? Sua teta. I'm too sexy for my shirt. 3, 2, 1, valeu! Mano. Tá bom, você tirou uma, isso que vale. Nossa, eu fui muito burro. Vou ir no chão, consegui chutar nele ainda. Você chutar no ou e você chutar no meio. Se você chutar no ou e ele chutar no meio. É? Eu acho que você tinha que chutar cruzado. 3! Acho que acabou de falar lá o que a gente vai fazer. Tá bom. Tá atrapalhando a nossa concentração. É que você tá muito imparcial, né? Tá inconveniente. 3, 2, 1, valeu! Nossa! Vamos defender nessa bola, ó, vai. Tá tudo ruim. Valeu! Mano, mirei muito na gaveta. Não, mas ele também errou. O Owen tá monstro, gostei. 3, 2, 1, valendo! Fiz uma, pelo menos! Pra tirar o peso das costas, que só eu tô fazendo merda. Valendo! Bem, o Tudo isolou. Empatado, 4-4. Mano, nem se fosse armada dar isso, mano. Vamos pra última rodada. Túlio, como assim, mano? 3 bolas pra fora, parça. 3. 2 goleiros, 2 bolas. Não, tio. Não, fiz merda. Totalmente, mas eu tô salvando o time na defesa. É, tudo bem, mas se nós faz o gol, nós já ganha a primeira rodada e vai pra frente. Agora tem que segurar a bomba. Foi. Acerta o gol. É isso que a gente precisa. Tá empatado. Vamos aí pegar a frente. 3, 2, 1, valendo! 3, 2, 1. Uma, pelo menos, gente, uma. 3, 2, 1, valeu! Foi gol, a bola pingando dentro do gol. Foi gol, a bola pingando dentro do gol, sim. Foi gol? No mesmo tempo, Owen, não esqueça. Não, não sei, é a nossa maior aqui. Arma. É. Foi na linha lá. Tá bom mesmo. 3, 2, 1, valeu! Pô, Caio, o vídeo meti pegou na caixa, ainda bem que eu meti na caixa. Mano. Vou lá sem caixa. Boa. Poxa, mano, no chute também não pode ser ele pra cá. Ui, esquerda, ui! Esquerda! 3, 2, 1, valeu! Tem que tirar. Só 4 pontos de novo. Oi, a nossa última rodada. Agora no gol, então. Então a gente vai ter que defender mesmo, né? Vai ter que defender. No total, 8-4, né, no total. E eles têm 10 gols pra fazer. Gente, eu fiquei maluco porque dá muito medo de ficar lá e eu fico bravo com o Momba. Esse cara fica demorando pra chutar, fica te dando medo, medo, dá medo. Dá mó medo, mano. Coração, mano. Não, não, nem faz isso porque é muito, é ruim. Muito, a sensação muito é horrível. Ansiedade, ansiedade. É horrível. 3, 2, 1, valeu! Histórico! Logo de primeira. Usei a tática do último. Sem isolar, gente. Vamos! 3, 2, 1, valeu! Não, peraí, isso foi combinado? Respeita, já estamos na segunda, já empatamos o jogo, Vitor. Empatamos agora, nós precisamos de um gol. Vamos! Ligou a luz! Aê! E houve luz. Nossa, ele já precisa de um gol em 3 soldados. 3, 2, 1, valeu! Acabou! Agora 100%. Vamos tentar fazer 10. Não, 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 vamos continuar. Vamos continuar, filho. 3, 2, 1, valeu! Agora pra ver se nós faz 9 gols. Só pra gente mostrar que a gente vai humilhar de fato agora os caras. Valeu! Oh, caiu! O Caio fica todo medinho aqui na bola. Medo. Mano, eu acho que ser campeão igual o Flamengo não é tão legal. É, mano. Bem mais legal você ganhar no fim, exato, mas você tá errado. Mas o cara já ganhou faz tempo. Que defesa! Ao mesmo tempo de novo, hein? Boa, oi. Perdemos com vergonha. Eu consigo dar raça, mas eu E aí, quer acabar aqui ou quer fazer mais duas rodadas?
Uma pra cada. Tá com medinho? A gente já humilhou vocês muito. Já humilhamos. Esperaram a gente chutar pra depois chutar. Ficar no gol é zoado. Chuta primeiro, então. Ah, foi o quê? Não, a gente teve mérito. A gente teve mérito, a gente pôde usar depois. Tudo bem. Se vocês querem uma revanche, comenta aí. Pra que a gente faz uma revanche já semana que vem, tá bom? Comenta muito, sério. Comenta muito que a gente faz de verdade. Comenta com 3 bolas, 3 goleiros no gol profissional também. Nossa, essa é legal, hein? Bem diferente. Fechou. O Bertone, ele não vai chutar, ele vai gravar, prometo. Gente, é isso. Eu quero que o Vicente no meu time. Eu quero eu, Tulinho e o Tarobia no meu time. É isso, eu também, acho. E você, Taroba? Tá cutucando o nariz? Você vai participar do próximo vídeo, Fertonando vai continuar gravando, tá bom? Você vai no nosso time. Tudo bem, fechou. É isso. Que vídeo que é? É 3 bolas, 3 goleiros no gol profissional. Fechou. Você vai chutar e vai no gol. Vou não. Ah, essa parte eu não sabia. Então vai, desce, desce, desce no tamanho de Tarobinha. Sobe, sobe, sobe no tamanho do Bahia. Sem essa de não ter muito estilo. Deixa pro Tulinho que sonhar em ser bonito. Então vai, desce, desce, desce.